Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Adriano TV Modbus. Galera, fazer aí uma viagem especial de Natal. Vamos fazer aí uma viagem até em Aparecida, beleza? Fiz essa skin aqui do Natal pra gente estar fazendo essa viagem. Mas antes de estar saindo, em primeiro lugar, eu quero mandar um Feliz Natal a todos. Muita paz, alegria, saúde e confraternização com a família, beleza? Esses são os meus votos. E que também no ano novo aí seja de paz, alegria e prosperidade em sua vida, beleza? Então, pessoal, vamos lá então fazer essa viagem aí, né? É que o Natal tá chegando, muita galera aí já tá em comemoração de festa e eu resolvi fazer essa viagem, fazendo essa skin aqui do Natal pra gente fazer essa viagem em comemoração ao Natal, beleza? Então, pessoal, vamos lá então, sem mais delongas, vamos estar saindo e fazendo essa viagem aí até em Aparecida ali, beleza? Então vamos lá, simbora aí, curtir e já desejo a todos vocês uma boa viagem, simbora!
É isso aí, pessoal. Chegamos aqui em Aparecida. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal para não perder as novidades. E depois do dia 2 de janeiro estaremos aí de volta com nós, fazendo nossos vídeos aí, tudo relacionado sobre ônibus e também nossas viagens virtuais, beleza? Então é isso aí. Um feliz Natal a todos e um próspero ano novo. É os meus votos, beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus. Até lá e fui!